Amantes do Rodeio, aqui quem fala é o Voltinho Santos. Bom, sem apresentações, né, meu? Tô aqui curtindo um Nando Moreno, aguardando, sou o último pra fechar a primeira noite aqui de Fernandópolis. Não Fernandópolis, a festa de Fernandópolis, mas uma festa de uma importância, assim, imensa no calendário nacional. Uma festa de uma importância imensa pessoal para cada um que tá aqui, profissional e ao público que tá presente. O que é de melhor no Brasil está aí, é a final do Circuito Roseta. Nós vamos estar hoje aqui em Fernandópolis para encerrar e pá. É, se pá não, hoje ainda estaremos abrindo a cidade de Pongaí. Meu amigo Chiquinho de Pongaí, toda a galera, nós vamos estar lá até domingo. Mas enfim, daqui a pouco nós vamos cair para dentro de Fernandópolis. Meu, e é uma adrenalina imensurável, é verdade. Eu acho que eu sempre falo com os moleques, cara, com a nossa equipe. Eu estou com 42 anos, 25 anos de rodeio, completo no final desse ano. Estou praticamente completando aí. Eu acho que, puta, a emoção que eu sinto, a adrenalina, o barato, tudo aquilo que envolve. Parece que foi a primeira vez que eu caí para dentro, é como agora, a mesma coisa. Rói unha. Sim, inquietude, enfim. Sou apaixonado pelo esporte. Obrigado por você curtir nós.